Falei, para, está doendo. E ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando e tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando e tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando e tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando e tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando e tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando e tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando e tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando e tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando e tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando e tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando e tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando e tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando e tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando e tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando e tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando e tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando e tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando e tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando e tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando e tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando e tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando e tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando e tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando e tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando e tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando e tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando e tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos.
deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça.
E ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei:
Prefiro morrer do que sentar na cabeça. E ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos.
deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça.
E ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei:
Prefiro morrer do que sentar na cabeça. E ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos.
deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e
E ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei:
Prefiro morrer do que sentar na cabeça. E ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos.
deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou, Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei, Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e
E ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça. e ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando, tal. Eu falei:
Prefiro morrer do que sentar na cabeça. E ele falou: Você vai sentar na cabeça. ok, continuamos. Deitados na cama, rolando e tal. Eu falei: Prefiro morrer do que sentar na cabeça.